Back-to-back matches for Brazil. Back from injury. Salve, boleiragem, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. Tá vendo, mano? Eu prometi e vocês foram rápido demais e também vou ser rápido também aí pra responder a rapidez de todo mundo que é rápido. Então, galera, é o seguinte, vocês votaram lá naquele vídeo lá, mano? Eu pedi uma meta de 750 likes pro Analisando Jogadores de Futebol. Bateu a meta muito rápido em um dia. Então, eu prometi na semana que vem. Olha só como eu sou rápido. Na mesma semana, tá vindo um videozinho do Analisando Jogadores de Futebol. Dessa vez, a gente vai analisar o Neymar. Porque foi ele que ganhou a estatística, a votação no vídeo passado. Você quer o seu favorito, seu jogador favorito sendo analisado aqui no canal? Basta você só votar, entendeu? No primeiro comentário aí, mano, fixado aqui embaixo, nos comentários, sabe meu comentário fixado que eu mesmo fixei o meu comentário? Então, você entendeu, né? Então responda aí quem vocês querem que seja o próximo analisado dos jogadores de futebol aqui na Futebol Freestyle TV. Já vai deixando seu like, compartilha e, mano, eu quero fazer uma nova meta, mano. Eu tô tentando aumentar a meta pra motivar a galera a comentar e deixar likes no vídeo. Quero 790, nossa, que muito, né? 790 likes, mano, pra gente continuar com analisando jogadores de futebol. Fale quem você quer que seja o próximo analisado e também dê like pra isso, beleza? Você já imaginou uma conversa entre Funkos? Então, mano, já pensou o Vegeta vindo assim, ah, seu verme maldito? Raiden faria o quê, mano? Nada, tipo, ele só daria um choque no tipo, ia fazer uma coisa assim, ó. Hoje, vamos analisar o Neymar Jr., o vencedor da enquete lá do vídeo do Messi. Você já assistiu esse vídeo? Caso você não tenha assistido, tá o card aqui ao lado. E vamos aprender com o Neymar o que mais ele gosta de fazer: humilhar o seu adversário. Então vai lá, pega a Pepsi com o Doritos pra assistir essa análise e o like, que like? Aquele que você deixa desse vídeo. Já vai deixando o like aí porque o vídeo tá muito bom. E bora pro vídeo! A análise de hoje vai ser feita em tópicos de jogadas que o Neymar faz ou gosta de fazer, que você também pode fazer para humilhar aquele cara chato que você não gosta no futebol. E a primeira é: tópico 1, confiança. Confiante. Isso aqui é fundamental. Neymar, além de ter técnica, habilidade, ele é um pouco malho e às vezes chato, mas isso é bom dentro do campo. O adversário sempre vai ficar no seu ouvido, querendo mexer no seu psicológico, falando mal da sua mãe, de coisas que você tá vestindo, enfim. Mas o Neymar não tá nem aí. Ele retruca, discute e parte pra cima do adversário com dribles. Cara, tenha confiança de si mesmo. Você consegue driblar esse cara chato. Tópico 2. Ser vingativo. Isso tem a ver um pouco com o tópico 1. Ser vingativo é uma característica da confiança. Quando o cara é autoconfiante, ele vai se vingar daqueles que querem causar com ele. Exemplo, esse lance. Neymar apanha uma, duas, três vezes, recebe a falta e quando levanta, o primeiro toque do cara é dar uma carretilha no cara que bateu nele. Sem dúvidas, o Neymar é um dos que mais apanha no futebol mundial e por isso ele se joga demais. Talvez pra evitar se machucar, talvez pra arrancar cartões amarelos e vermelhos pro adversário ou talvez um pouco dos dois. Mas quando apanha, Neymar não tenta retrucar com pancadas ou com violência, mas com dribles. Faça isso também, cara. Seja um driblador e desconte sua raiva em dribles humilhantes. Tópico 3. Driblar pra trás. Sim. Isso é um defeito dos grandes e por causa disso é o motivo que o Neymar apanha tanto num jogo de futebol. Mas esse vídeo é pra você humilhar seu adversário, não é verdade? Então vamos lá. Em algumas jogadas, Neymar poderia fazer o básico. Driblar no chão, pra escapar da marcação ou simplesmente tocar a bola. Mas ele prefere a jogada mais plástica. Dá um chapéu pra trás, dá uma caneta pra trás. E isso é quase todas as vezes é muito falível. Sabe por quê? O adversário sempre vem babando querendo tomar a bola. E quando menos espera, toma o chapéu do Neymar. Drible pra trás também se você quer humilhar o jogador também. Mas tem o tópico 1 na cabeça, a autoconfiança. Quando o Neymar pega a bola, ele pode fazer o mais básico. Ele simplesmente pode fazer o mais básico. Mas quando o adversário vem babando, fechando os espaços porque vê que ele tá no meio de campo, que não tem o que fazer, aí vem o Neymar, dá um chapéu, dá uma caneta. E sim, ele não faz isso pra escapar da marcação. Não precisa apenas desse recurso pra escapar da marcação, mas simplesmente porque ele quer humilhar o adversário. Tópico 4. Causar. Sim, o Neymar é um causador. O futebol bonito vive no pé do Neymar, mas às vezes ele extrapola com sua técnica. Imagina só, você vindo marcar o Neymar e do nada ele vai chutar na sua cara. Você vira pra se proteger, obviamente, é, mas na verdade ele chuta o ar. Quem não ficaria putaço com uma jogada dessa? Neymar gosta de brincar com os adversários e a humilhação de um se torna a brincadeira do outro. Quer fazer isso? Pare a bola na frente do adversário. Quando ele vier pra fechar os espaços ou pra dar algum bote, você finge um chute.
Eu duvido que ele não vire com medo de tomar uma bolada. Tópico 5. Dribles plásticos. Agora imagina, de novo, você. O Neymar quer brincar, quer se vingar, tá cheio de confiança e ele escolhe você pra dar aquele drible diferentão. Eu fingi uma lesão e ia embora, cara. Olha esse drible. Ele levanta a bola de uma forma diferente, vira o corpo e com a parte de fora do pé, uma meia chapada assim do lado de fora, dá um toque dando um chapéu no adversário. Cara, que humilhação, velho. Ah, lembrei. Logo esse drible aí será ensinado aqui no canal, hein? Não percam. Mas caso você não tenha a habilidade toda que o Neymar tem, mas queira fazer coisas mais simples também que servem para humilhar o adversário, sabe o que você pode fazer? Deixando um like nesse vídeo aí, se inscrevendo e assinando o sininho, tá? Porque isso aí é importante. Se você fizer isso, mano, reza a lenda que você vai ganhar mais 10 XP aí de drible, beleza? Tô brincando, quer dizer, tô brincando no tópico, que é uma coisa dica aí, mas você tem que necessariamente fazer isso aí que eu falei. Deixa o like e assina o sininho. Vamos pro tópico 6. Passes. Não precisa dar 10 chapéus de carretilha, nem duas canetas de bike em alguém pra humilhar. Passes, toques pra seu companheiro diferentes também serve pra arrancar aplausos e irritar muito cara por aí. Você pode dar um toque de costas, um toque de carretilha e quem sabe até um toque de letra. E claro, o tradicional. O toque de bola virando o rosto pro lado. Padrão R10. São jogadas mais seguras e com menos chances de você errar. Que também o Neymar faz muito. Cara, faça isso aí se você quer irritar alguém. Analisei algumas formas que o Neymar faz para humilhar seus adversários, mas tem outras formas também que o mesmo faz. Dá para fazer vários vídeos sobre isso. Se vocês quiserem, vocês comentem aí. Mas claro, quero trazer pro canal um drible do Neymar que eu também quero analisar dele, tá? E nisso eu vou colocar uma meta aqui nesse vídeo. Se bater 700 likes nesse vídeo aqui, eu vou analisar jogadores de futebol e o tópico é: o melhor drible do Neymar Jr. será analisado. Quer saber qual que é e quer aprender esse drible? Então deixa o like aí, só depende de você. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Mano, já vai deixando o like, não esquece de se inscrever no canal. Tem meu Instagram também, mano, meu Instagram tá aí aparecendo. Mano, o YouTube não tá notificando vocês, então vá pro meu Instagram, siga lá. Porque lá toda vez eu falo quando vai ter um vídeo novo, quais os projetos novos do canal. Enfim, lá você fica ligado em todas as novidades da Futebol Futsal TV, beleza? Então vai deixando um like, se inscreve e não esqueça, mano, de deixar o like. E não esqueça também de você votar no seu jogador favorito pra aparecer aí analisando jogador de futebol, hein, mano? Demorou? Então é isso, galera. Valeu, falou, até mais. Não esquece de deixar o like. É nóis. Tchau!